É, e hoje acordamos na beirinha do rio Poti, no Piauí. Bem pertinho, cara. Agora eu tô aqui vendo o nascer do sol. Espetacular. Nós vamos começar mais um videozão hoje. Hoje é dia de estrada, cara. Hoje nós vamos tentar bater mais de 300 km no dia. Tá preparada? Hoje é dia de chão. Acordamos aqui de frente com o sol. Agora acho que nós vamos ter que arrastar o carro lá pra sombra. Vai fazer o café, né? É, agora mesmo começa a esquentar. E é bom pôr ele ali agora que ele dá uma sombrinha ali até umas horas. E nós já passamos 2 noites aqui. Duas? Ou três? Duas noites. Bem de boa, tranquilão. Ontem fez um calorzinho a mais, mas depois que escureceu um pouquinho, foi refrescando. Então ficou de boa. E agora nós vamos parar nessa sombra aqui, ó. Aqui dá sombra por mais tempo, para nós fazer um café. E depois nós seguir estrada, cara. Nós temos que avançar nossa viagem. Hoje nós vamos bater mais de 300 km. Bora, vamos arrumar tudo aí? Vamos lá então, vou passar o carro para lá, ó. Foi bom demais, cara. Pensa no tanto de peixe pulando que tem aqui. Tem muito peixe. E eu não tenho isca nenhuma, nenhuma, nenhuma. Tentei fazer uma massa com fubá ontem, mas não deu certo não, cara. Nem rolou. Mas fica a dica, para quem passar aqui, traz uma isquinha. Eu tentei com artificial, falaram que pegava até tucunaré, tilápia aqui, mas deu nada não. Tô quase voltando lá na cidade trazendo milho, cara, pra pescar, mas vou deixar disso, vou deixar pescar mais pra frente aí. Vai ter muitos rios ainda. Mas é um lugar legal, passar a noite, dar uma pescada, acampar. Fica bem pertinho da estrada. E é isso aí, cara. Vamos preparar nosso café da manhã. Bom dia, Astro Rei! E antes de ir embora, resolvi lavar o carro. Não lavar para deixar brilhando, mas pelo menos para tirar a poeira. Porque enfrentamos uma estrada de terra do caramba para chegar até aqui. 80 km. E agora eu vou jogar uma aguinha só para tirar a poeira. Quem tem, cuida, cara. Ficou limpinho, ó. Com a água do rio. Show. Um cafezinho mineiro. Mineiro mesmo, porque esse aqui foi o mineiro que deu nós. Pozinho aqui bem forte. Eita, um torneio aqui, cara. Foi só um pouquinho. Tem um café preto, café com leite e um pão com manteiga. Bom demais. E essa vista. Teve bom, mas agora é hora de ir embora. Vamos ali na. Ih, o caminhão vem descendo. Esse ali é o caminhão pipa. Mas ele já vem descendo, mas tem que esperar. Ah não, ele já parou lá. Eita, aqui tá ruim de passar, viu? Muita pedra grande. É o caminhão pipa, eles vêm buscar água aqui toda hora. E aqui tem uma cachoeirinha, galera, ó, só que tá bem seca a água, tá muito pouquinha água, bem pouquinha mesmo, nem compensa aí. Ah, esse é aquele de ontem, né? É o tiro ou é o outro? É o outro. Salve! Tem dois caminhões que vem aqui pegar água toda hora nesse rio aí, esse caminhão pipa.
Aqui é como se fosse uma mineração, né? Cheio de pedra gigante ali pra cima também. É, eu não sei o que, que tem ali. A pista aqui é assim, ó. Cheio das pedras altas. Você não pode andar no trilho não, senão o carro pega no fundo, cara. Tem que andar com uma roda em cima das pedras aqui. A Paraty é baixinha, ela pega o fundo fácil. Tem que saber andar com ela. E aqui já é a BR, ó. Pra quem chegou agora, né, estamos viajando aí pelo Piauí, já mostramos alguns lugares aí do Piauí, muitas pinturas rupestres, muitas pedras, muitas formações rochosas cabulosas. E agora vamos descendo o sertão, sentido Picos. Bora lá. Simbora. E aí, vem? Aê, Zéia! Bom mesmo? Já tão mesmo. Não era o time de manhã cedo, é? Saiu mais cedo. E aí, joia? Aí vamos passar em Pico. Vamos passar, vamos descer. Passa por barreirinhas ali, é melhor? Barrinhas? Barrinhas. Acho que é uma BR melhor, não é só essa aqui não, essa é 407, né? É, aqui é. Leva até lá também, ali na frente. É, ali na frente já vira outro 407 novo. Olha a foto. Opa! Valeu, obrigado, hein? Obrigada! Valeu! Falou! Se tiver Instagram, segue nós lá, vivendo estrada, hein? Demorou! Castelo do Piauí. É, o portal da cidade é um castelo, legal, né? Aqui as pedras parecem um castelo petrificado. Aqui tem um passeio muito legal, gente, que é os cânions, né? Cânions do Rio Poti, que é aquele rio que a gente estava dormindo. Tem uns cânions muito legais, você faz o passeio por barco. Mas eu acho que a gente não vai, porque fica um pouco longe, né? É, vamos mandar sentido ao contrário. É, porque daqui até os cânions, se eu não me engano, acho que são 50 quilômetros, mais ou menos, de estrada de chão. Não sei se eles chegaram a asfaltar tudo, mas a gente vai passar. Então, quem estiver passando por aqui, tiver a fim de fazer, tem esse passeio aí. Quem tiver a fim de conhecer um pouco mais. Que bonitinha a cidade. Passar no meio dela. E essa é a lotação daqui, gente. Tem ônibus. A lotação era um pau de arara.
água. Caralho, daqui pra lá pra onde nós estamos naquela cidade lá. Ó, a gasolina que tá mais barata. Tá mais barato, 5,75. Eu vou dar uma paradinha aqui pra nós fazer um lanche, cara. Porque, rapaz, nós demoramos pra caralho nessa estrada aqui. Tá encostadinha aqui. Nossa, sol, hein? E nós paramos aqui na cidade de São Miguel do Tapuio. São Miguel do Tapuio. Diferente o nome. Mas andamos nada, cara. Andamos aí uns 50 km no máximo, né? Andamos nada, nada, nada. Né? Parou nesse posto dois irmãos aqui, na cidadezinha. Gasolina aqui tá mais barata do que lá onde eu abasteci, ó. Lá onde eu abasteci tava 6,19. Aqui tá 5,75. Né, cortou um cerradão aí, mano. Cerradão mesmo, sertão do Piauí. Agora que o bicho vai pegar. Agora vai ser uns 100 km sem nada. Nós vamos praticamente cruzar um desertão aí, cara. Isso que nós andamos não foi nada. Agora nós vamos cruzar, hein? 239 ainda até picos. Ixi, nós não andamos nada, cara. Vamos chegar ao rei. Foi só um lanchinho rapidinho. Nós fez aqui, aquele lanchinho rápido de estrada e nós já tá seguindo. Defendendo aí sua filha, tá mais que certo. Defende mesmo. Olha lá, outra pequitinha correu. Ai, aqui é cheio dos bichinhos na BR, cara. Vim prestando bastante atenção, porque ele é tudo solto aqui. A cerca não segura eles, eles pulam. E tem água pra eles beber, pelo menos. Tem alguns gatos lá na frente. Cara, e pensa, não tem nada aqui, mano, essa estrada. Nós estamos cortando aqui as estradas aqui, cortando, cortando, viajando, viajando. E só isso aqui na nossa frente, ó. Tem umas vilas, né? Nós passou por uma vilinha ali, bem pequenininha, mas quase nada, mano. Nós estamos cortando aqui mais de 100 km, praticamente sem nada. Vamos lá. Olha o burrinho. Que bonitinho, filhote. Deu pra mostrar. Ai, que fofo. Vamos embora. Acabou o asfalto, agora a estrada de terra, de repente acabou, velho, o asfalto mais uma vez. Aqui no Piauí é a segunda vez que acontece isso, do nada, acabou o asfalto e vira terra. Agora tem que chegar até a cidade de Piripiri. Aqui no Piauí tem duas cidades, chamando Piripiri. Essa que nós vamos chegar aqui é um vilarejozinho pequenininho, e a outra é uma cidadezinha maior. Fica numa BR maior também, asfaltada, que vai sentido Teresina. E agora eu não sei quantos quilômetros que é de terra não, mas a estrada de terra tá boa. O asfalto também, que nós veio lá de trás, tá muito bom também. Eles estão fazendo essa parte aqui, ó. Estão arrumando tudo. E lá na frente tem máquina arrumando, aí eu acho que não vai ter que parar. Será? E o caminho é bonito, não é tão seco assim igual vocês imaginam não. Fica segura não. Muita vegetação verde, tem alguns laguinhos, riozinho fininho, mas muitos estão secos sim. Tomara que não é numa tola aqui, cara. Eles estão arrumando ali na frente, ó. Aqui tem esse desvio, porque na parte de cima aqui tá bem fofo. Eles fizeram esse desvio aqui pra nós passar. Eu acho que é um desvio. Parece ser. Vamos ver até onde vai, né? Porque... condição de negócio ali naquela parte de cima. Eu acho que não vai longe não, viu? Ah, vai sim. Vai por baixo. É, vai por baixo. Nossa, mas tudo assim, desse jeito.
Vai atolar. Caminha aí devagarzinho. A única parte ruim da estrada. A estrada tá tão boa. E esse negócio aí? Será que vai pegar na placa? Você tem que pegar aí por fora aí. Puxei com a mão aí. Senão vai arranhar o carro inteiro. Ah, vou ter que descer. Não tem jeito não. Então vai lá. Tá muito duro isso aqui. Vai pegar, vai arranhar o carro, vai arranhar a placa. Aê! Nossa, aí o que que nós vai ter que enfrentar ainda, cara? Todo esse caminho aí, pelas beiradinhas. Nossa, vamos lá. Nossa, tem uma pedra aqui. Viu? É, tô lá aqui. Não. Tira a pedra lá. Calma aí, que o asfalto tá quente com borra. Quer dizer... Ai, ai, Deus. Caraca, acho que eu agarrei o carro ali, viu? Tira a pedra aí. Se eu não sair daqui, eu vou agarrar o carro, mas pelo menos tem umas patrolas aí, ó. Eu devia ter esperado, eles estão vindo, ó. Devia ter esperado, ó. O quê? Ah, pois é. Mas como é que você sabe? Rapaz, como é que eu agarrei o carro ali? Tinha uma pedrona, eu parei pra... Na hora tirar, o carro quase agarrou. Não, ele não passa aqui não. Qualquer coisa, a patroa vai ter que vir aqui tirar a gente. Eita. Que isso? O carro tá patinando. Areia pra caramba, areia fofa. Caraca, devia ter esperado a patroa. Eles não avisaram, não tinha placa, não tinha nada, cara. Já tinha só o desvio. Vai dar pra ir. Finalmente um asfalto. Chegamos aqui na cidade de Piripiri. Foi 10 km de estrada de terra. Deu pra vir de boa. Agora temos que cruzar ela pra continuar nossa estrada aí. Nosso Tem dois caminhos, nós vamos perguntar aqui qual dos dois caminhos nós vamos fazer, cara. Um é mais longe que o outro, mas o mais longe tá falando que é mais rápido e o mais perto tá falando que é mais demorado. É, então... Então nós vamos ter que tirar nossas conclusões aqui. De caju. É, só um geral do refrigerante caju. Vamos experimentar, né? A gente deu uma paradinha aqui pra fazer um lanche. Tá suando de calor, cara. É, a imagem tá meio escura aqui, mas o carro tá ali, ó. E a gente parou nessa lanchonete pra comer um salgadinho aqui, um refrigerante gelado. De caju, cara. De caju, é bom? É? É. Muito bom. Primeiro refrigerante caju que nós estamos tomando. Não, não tinha tomado não. Um salgadão aqui. Hoje vai ser lanche, cara. Não vou mexer com o almoço não. Fazer um lanchão aqui, né? Continuar a estrada. Bora lá. Meu também. Foda. Bom, tiramos nossas conclusões ali. Nós vamos pela cidadezinha chamada Barrinhas. Que é... Valença do Piauí. Valença do Piauí. De verdade. E
tem outro caminho também, que é por essa BR ainda, que é a 407. É. Só que chega lá na frente, ela vira terra, cara, e né, tá correndo de terra. Na verdade, ela bifurcou ali atrás. É. É. Agora daqui pra lá é só asfalto que eles falaram. Ó, tem a santa aqui com letreiro. Pimenteiras. Pimenteiras. E nós vamos por esse caminho mesmo. Nós vamos correr da estrada de terra agora e vamos por asfalto. Um pouquinho mais longe, mas é só asfalto, né, mano? Você é doido. Nós já enfrentamos aí mais de 100 km de estrada de terra ali. Essa aqui é Piauí 120. Essa é Piauí 120. Essa é 120, então mudamos de estrada. Agora nós estamos na Piauí 120. Opa! Buraco! Vamos nela até Valença, no Piauí. Então vambora. Mais chão, cara. Mais chão e mais chão. Simbora cortar esse Piauizão. Encontramos esse posto aqui para nós passar a noite, galera. Posto Ipiranga. E vamos dormir por ali mesmo. Com esta paisagem, cara. Olha só que massa. Dá para ver um paredão lá na frente. Muito da hora. E esta daqui, sabe qual BR que é? A BR-230. A famosa Transamazônica, cara. Ela vem lá de Cabedelo, do litoral da Paraíba, e corta todo o Brasil e vai até lá em Lábrea, no Amazonas. É, pensa numa BR grande, mano. Nós já pegamos algumas partes dela. Nós já pegamos ali de Carolina até Floriano. Opa! Nós já pegamos ali de Carolina até Floriano. Cortamos o Maranhão e o Piauí por essa 230 Transamazônica. Também pegamos um pedacinho dela no Amazonas. E pegamos o início dela também, que é lá em Cabedelo, na Paraíba. Muito massa. BR gigantesca. Encontramos a Transamazônica no Piauí. Yeah! E aqui nesse posto também tem banheiro, ó. Lá atrás. Banheiro e chuveiro. Chuveiro é 5 pila. E é com essa vista que nós vamos dormir hoje. Olha que massa. Tem até uma vilazinha ali. E vamos dar aquela descansada, né? Vamos arrumar o carro aqui, porque hoje nós batemos 300 km. Lá da cidade onde nós tava até aqui. Foi chão, hein? É. Tá bom demais. É uma metinha assim, 300, 400 km por dia. Pra mim chega. Se andar demais também, nós cruzamos o Brasil muito rápido, cara. Eu não quero cruzar o Brasil tão rápido assim. Então vamos arrumar nossa casa aqui. Esperar a noite cair. Com essa vista. Correndo aí, 1, 2, 3. Pode entrar. Já começou a chuva. E ali vem. Até o último momento. Choveu no sertão, cara. Mas vem daquele jeito que essa cidadezinha ali já até sumiu. Mas é só nesse rumo, ó. Vixe, mãe. Mas e vem. Moiar o sertão do Piauí. Vou ficar aqui preparado. É chegar ou entra. Chegou. Puta, bonita a chuva caindo aqui, ó. Já tá molhando, cara. Agora já era. Agora morrer de calor aqui dentro. É o ventilador. Ai, ai, é isso. Um carro pequeno. Não tenho nada o que fazer. Agora é ficar deitado. É isso que nós faz, ó, quando chove. Nada mais. Ah, deitar. Nossa, tem muito mosquito aí, hein? Tem bastante.
Claro que tinha que rolar aquele rangão, né? No posto de gasolina. Olha lá o pôr do sol. Agora olha o prato. Bora comer. Bom dia pra nós, né? Não tão bom, porque eu descobri um problema, cara. Problema não, um prejuízo. Na viagem de ontem, voou uma pedra aqui. Eu fui ver agora. Voou uma pedra aqui e quebrou nosso farol. Olha só. Deu até um buraquinho, ó. E trincou aqui pra baixo e trincou tudo aqui em cima, ó. E eu lembro dessa hora. Um caminhãozinho pequenininho que passou por nós na estrada de terra e voou muitas pedras, cara. Ele passou correndo demais. Voou muitas pedras no carro, voou no para-brisa, voou na lata, voou aqui. Só que eu fui ver esse defeito só agora, cara. Eu escutei um barulho pegando em algum lugar. Eu falei, nossa, ainda bem que não quebrou o para-brisa. Sorte que não foi o para-brisa, né, mano? Mas isso aqui também é caro, mano. Isso aqui não é plástico, não. Isso aqui é vidro. E vai ser caro pra me trocar isso aqui. Olha, deu um buraquinho. Tomara que não acabe de estourar o resto, né? Um prejuízozinho aí que nós teve aí na estrada vindo aí ontem. E nós acordamos aqui com essa vista maravilhosa. A noite aqui nesse posto foi tranquila. Não teve pernilongo, não teve calor. E ninguém incomodando e nem barulho, cara. Foi suavão. Aqui nós amanhece, ó. Tá fresquinho. Ó, tá uma brisinha mais boa. Nós amanhece lá, ó, no Mato Grosso, nós amanhecia tomando banho, cara. Tomando banho gelado, pra matar o calor, mormaço, não tinha um ar correndo. Por quê? Por que faz calor lá? Alguém sabe? Faz calor lá por quê? Porque todo mundo lá tirou as vegetações pra fazer plantação de algodão, soja, fazer espaço pagado. Então tudo isso aí interfere, cara, no clima. Aqui não tem isso, ó. Aqui tem cabra. Só que ela fica solta e ninguém desmata nada, mano. Olha esse verde aqui. E antes de nós ir, tirei a geladeira dali pra dar aquela geral, porque hoje ela amanheceu fedida. E essa geladeira aqui, depois que você tomba ela para tirar a água, tem que esperar meia hora pro óleo do motor voltar no nível dele, viu? Não pode tombar ela e já ligar ela não, senão o motor queima, dá problema. Vou só esperar mais umas meia horinha, já posso ligar, agora tá cheirosinha. Boa. E aqui nesse posto, cara, rola um banhozão, ó. Gelado. Mas tem. Aqui tá falando que é R$5, mas não tem ninguém na porta, nem precisa de fichinha e o banheiro tá aberto. Então eu só entrei, cara. Agora sim, vamos seguir a estrada. Dando uma olhadinha aqui na água do radiador. Cara, e pensa num sistema de água bom. Mas viaja, viaja, viaja e o nível da água nunca baixa, cara. Topzera.
E agora nós vamos seguir viagem. Nós vamos sentido Oeiras. Pra lá fica Picos. Nós ia por lá, mas nós vamos pra outro lado agora, porque é mais perto. Sentido Floriano. Abasteci aqui nesse posto de gasolina a 5,76. Tá bom, o preço tá melhor do que a última vez que eu abasteci. E vamos seguindo nosso caminho. Bora! Bora lá! Então, estamos oficialmente em cima da Transamazônica. Na verdade, eu acho que não. Aqui é a 316, né? Vamos passar pela 230 agora, depois do trevo ali, né? Na verdade, é aqui que vira. Nós vamos pra 230 agora. Agora, isso mesmo. Eu fiquei meio bugada aqui porque esqueci o trajeto. Mas é isso. Ah, o outro ali foi espertinho, nem entrou. Agora sim, estamos em cima da Transamazônica. É porque ela faz essa curva aqui, ó. Lá do posto ela vem e vira pra cá. E é isso. Agora nós vamos andar uns quilômetrozinhos bons aí em cima da Transamazônica até Aroeiras, essa cidadezinha aí. Vamos ver se tem alguma plaquinha ali na frente ali falando alguma coisa. Aqui, eu vou tirar uma foto aqui dessa plaquinha aqui, cara. Pelo menos uma vez. Nós já passamos pela 230 muitas vezes e nós nunca tiramos uma foto nessa plaquinha do Piauí. É. Trocamos de BR, saímos ali da 230, a Transamazônica. Agora estamos aqui na PI 143, 143. Agora é 100 km nessa estradinha aqui até a próxima cidade, que eu esqueci o nome. E a estrada ali tava boa, hein, essa 230, né? Onde? Essa Transamazônica ali foi uma das melhores até agora na viagem do Norte e Nordeste. Cara, a BR tava top, viu? Você vem nela ali de 100 ali, a estrada não tinha buraco nenhum, tinha acostamento e tudo mais. Topzera mesmo. E essa BR é gigante, cara. Dali, se nós tivesse continuado, nós ia parar lá na Amazônia de novo. Só que eu não animei não, vou falar pra você, viu? Ou então, se não fosse sentido ao contrário, nós ia pra praia. Só que também lá pra praia nós já passamos lá. Nós já passamos nas duas pontas da estrada. E no meio também, né? Que foi no Maranhão. Agora nós vamos descer Brasil. Vamos sentido aqui é São Raimundo Nonato. Lá tem um parque que nós queremos conhecer. Que é a Serra Nacional da Capivara. Vamos ver se vai dar certo pra nós conhecer lá. E agora até a próxima cidade é 100 km. Por essa estradinha aqui. Olha aqui, cara, o tamanho dessa aranha. Que gigante, mano. Rapaz.
Rapaz, que tamanho! Deu pra pegar ela lá? Deu, só um pedacinho dela, deu pra ver. Caraca, você viu? Nu, deu pra ver ela. Na beiradinha da estrada aqui, cara. Vamos seguindo. Nossa, caminho bem bonito, viu? Você tá doido. Chegamos em Simplício Mendes. Tem uma lagoa bem bonita aqui. E um Cristo ali, ó. Com uma... um letreiro. Simplício Mendes. Isso. A gente vai ter que passar aqui um pouquinho pela, por dentro da cidade. E aqui acaba também aquela BR que a gente tava, né? Agora a gente pega outra? Não, acho que é a ou mesma. Ou é a mesma? É a mesma? É a mesma, não sei. Acho que é a mesma. Mas nós só passa aqui por dentro e depois continua retão aí. Bem organizadinha a cidade, gostei. Chegamos São João do Piauí. Aí na entrada da cidade tem um posto de gasolina. Nossos guardiões hoje, ó. Três caramelos.